tudo, definitivamente tudo na Austrália quer te matar. Pode ser um tubarão branco que te arrasta em alto mar, uma aranha do tamanho de um botão de camisa, uma planta. Você furou a mão numa planta, pronto. A Austrália te matou. Eu já sabia disso quando fui pra lá, mas foi assim mesmo. O nosso primeiro passeio lá era um acampamento numa ilha deserta. Botaram a gente numa sala e me deram 1,5 toneladas de papel para assinar. Termo de responsabilidade. Se um tubarão branco te arrastar em alto mar, o problema é seu. Se uma aranha do tamanho de um botão te picar, o problema é seu. Furou o dedo numa planta. Até o formulário da Austrália queria me matar. Mas eu assinei e fui. Minha família toda lá, meus primos todos contentes, os carros eram maneiros pra caramba, e a gente foi. Eu não ia ficar viajando 17 horas de avião pra ficar chupando o dedo na Austrália. Bom, quando o carro da frente atolou, a gente já tava próximo do primeiro local de acampamento. O guia disse que não tinha problema a gente acampar ali. Então nós descemos do carro, começamos a tirar nossas coisas, e quando eu olhei, meus primos estavam brincando com os cachorrinhos que estavam cercando eles lá no fundo. Uns 15 a 20 cachorros, vira-latinhos, bonitos. A gente ficava em volta deles, eles em volta da gente. A gente jogava osso para eles, dava nossa comida para eles comerem. De repente, eles se assustaram e se mandaram para dentro do mato. O Dingo, esse cachorro que estava brincando com a gente, é um selvagem australiano, nativo, caçador e extremamente perigoso. Num bando, como o de 20 que eles estavam, eles podiam ter dilacerado a gente em questão de minutos. Quando o guia me falou isso, com a cara mais natural do mundo, eu aprendi a coisa mais importante na minha viagem da Austrália. E de olho aberto.